Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Bom, antes de começar esse vídeo, eu vou começar cantando uma música minha, tá? Da minha própria autoria, pra vocês já me conhecerem, porque a Sony com certeza está aí pra me contratar pra cantar. E não é música em português, não, é música em English. English to you. Só pra... Do, ré, mi, fá, sol, lá. Só dá uma aquecida. Baby, what's on the pill? Never run it all tonight. So no one is number 5. Never in that in this out. And never run them to read. But I never end go tonight. Don't know what I'm telling no hey like ooh. And now I got them tonight. Never wanna break it. Every mulling on a break it. Never in that risky. Got it right now when it's tonight. Everybody who to know, never run one alternate. Baby, like see your halo, and I forgot to say it away. Halo, got a halo. Ooh, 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 ooh. Baby, what is you to know? Halo. Obrigado, obrigado. Não precisa de palmas, tá bom? Porque eu já tô me emocionando, tá? Vamos direto pro vídeo, né, gente? Chega essa palhaçada. A Sony já vai me contratar. Vamos direto pro vídeo. Bom, o vídeo de hoje é engraçado, porque é um assunto que me desafavorece. Tá certo. Não é desafarece não. Mas tá bom. É para aquelas pessoas que gostam de falar demais. Mas não é tipo demais, é tipo demais imensidão. Não é que eu gosto de falar muito assim, não tem isso aqui no meu canal. Mas assim, às vezes eu exagero um pouquinho só quando eu começo a falar. Agora que eu ainda falo rápido, então falo muita coisa, aí chega no final e ninguém entende nada, entendeu? Então esse vídeo aqui, eu fiz um desafio pra mim mesmo, tentar ficar pelo menos uns 30 segundos sem falar. Eu quero que você também, que gosta de falar bastante, tente comigo, vamos lá? Ó, a gente tem 30 segundos sem falar nada. Vamos ver se a gente consegue? Então vai. 1, 2, 3... Go! Vaca amarela, cagou na panela. Quem falar primeiro come tudo da bolsa dela. 1, 2, 3, cala a boca, japonês, chinês, xadrez, come tudo de uma vez e começou a brincadeira. Não consigo ficar muito tempo sem falar, eu tenho que falar. Ai, respire, Steve. Você tá falando, quase tive ataque cardíaco agora. Não tem como ficar, tipo, nem 30 minutos sem falar. Se você conseguiu, comenta aqui no meu vídeo, porque eu não consigo ficar muito tempo sem falar, não consigo. Então é registrado, quem gosta de falar, não fica nem 30 segundos sem falar. Isso já é comprovado pela lei científica, lei de Smurf versus Steve, né, porque é a minha lei agora também, que quem consegue... Não, peraí, voltando a lei. Quem não consegue falar... Não. Calma, me embaralhei. Volta, Steve, desce aqui pro mundo. Quem gosta de falar muito, não consegue ficar nem 30 segundos sem falar. Acho que fica só sem falar, dormindo e olha lá. Porque meu irmão fala que eu fico falando dormindo. Seria um problema? Tem como resolver? Tem tratamento? Tem, eu acho que tem. Bom, se você gostou do vídeo, ele foi curto, mas se você gostou do vídeo, já comenta aqui, tá? Aqui embaixo, aqui mesmo, tá vendo? Aqui, isso mesmo, tá escrito. Assim, se você sabe ler, você vai comentar, porque tá escrito comentários. Então, já comenta aqui o meu vídeo e também se inscreve aqui do lado, que é muito importante pra mim também. Mas assim, só vai se inscrever aqueles que realmente sabem ler e terminou o 3º grau do ensino médio, já tá com seu diploma na mão. Escreve aqui, curte meus vídeos, me segue nas minhas redes sociais que estão aqui embaixo na descrição. E Sony, por favor, me contrata que eu estou aqui totalmente pra você. E networks, vamos, né, ver o meu vídeo, me contratar, que eu tô aqui, ó, tranquilo e favorável, só esperando vocês. Beijo para todo mundo que viu esse vídeo e é nóis, até o próximo. Tchau!